você nem falou o dia do seu aniversário. O aniversário. Dia 16. Entendi, tá chegando, mas segunda. Já emenda com o final de semana. Entendi. É signo qual mesmo? Desse mês. Virgem, não me julgue. Olha a brisa, ela. Dia 16, esse aniversário já é meu marido. Isso daqui eu quero comer isso daqui. Não sei o que é, eu quero comer isso aqui. Fala baixinho. Sabia não que falava baixinho. Café da manhã. Esse café tá gelado e eu tô tomando. Será que tira meu apetite? Podia ter comido mais. Não, é porque eu acho que, tipo, é que ultimamente eu tô viciada num povo que fica comendo os frutos do mar. E aí eu fico com vontade. Então, isso daqui. E vamos ver a diferença deles. Deixa eu ver o que é a Lula, como é que. Vamos ver. Tá muito pequenininho. Lula parece o Lula. É. Frutos do Marco. Senão parece o Lula. Que inferno, não quero saber de presidente, filha da puta, não. Isso daqui eu acho que é Lula. Beijo, amor. Com Deus. Desculpa aí te atrasar. Tiro o sono. Mas não tem problema, não, né? Tá de manhã. A mulher que eu assisto, ela come bem assim, ó. A Lula, desse jeito. Crua. Crua. Crua, ela come assim, ó. Desse jeito que tá aqui, crua. E ela bota num molhinho vermelho e come. Tranquilamente, na Santa Paz. Lula. Crua. Eu acho que aqui é uma lula. Que eu nunca comi também, nunca provei.
Atriz da Globo? Tô com dor no estômago. Eu lembro a treta da Globo. Gente, eu acho que eu vou dar uma saidinha. Deixa eu despedir.